You're tuned to Nobidab TV, a Cape Verdean production. A mim nunca tem jeito para demagogia. Nunca tem jeito para demagogia. Tá bom? Nunca terei meta, só gosto de não. Não cresce para o imigrante de Braga agora, mas não cresce também de posse. Por isso que inflamo. Mas não tem que trabalhar para não ganhar, ganha para o trabalho. Depois significa o seguinte, é ter projetos, ter programas, ter visão que se complementam. É, meu Alberto Rodrigues, de Jabrapo, está ali conosco e nos encontros com Amando, né? Queria aproveitar para agradecer a nossa presença e saudar cada um de nós que está ali nesse momento. Saúde também e agradecer a Mano para aceitar que aceita concorrer à Câmara de Braga, um ato nobre e de grande coragem, né? Cima Roberto Carlos canta, a Mano é o cara que Braga vence, crê para ser nosso presidente. Não se permite me falar de pé, porque é um hábito que entendo enquanto professor. Professor dificilmente da chinta, tá bom? Nunca um trabalho na educação para um período de 33 anos, um parte na sala de aula e 24 como delegado de educação. Nunca conseguiu sentir bem passe no gabinete, não tinha que ir à sala de aula. Diariamente, minha tarefa era na sala de aula. E fica com esse bom hábito de professor, de estar permanentemente de pé, quase que sempre tenta fazer uso de palavra. Me permitem, por favor, saúde minhas famílias que estão ali presentes, saúde cabo-verdianos que estão ali presentes, saúde bravenses que estão ali presentes, saúde amigos, amigas, simpatizantes e apoiantes desde nossa candidatura, mas saúde também Nobidab TV, Braga News, saúde Ernestina, seja bem-vinda, saúde Elizabeth, nos permitindo dar-nos um abraço de fundo de coração, tá bom? Um obrigado especial a nós tudo que dispensa nosso tempo para não ver se está ali nesse espaço que considera, mas o que trazendo ali é de Abraba. Não considera uma que tem discurso, tem conversa de amigos, tem conversa de filhos e amigos de Abraba. E que tem como interesse maior hoje de Abraba e John. E és ali, está conseguindo uma honra enorme, um crefanhos, mas se está xinte na casa, se está xinte direto, exatamente porque está no meio de alguém que sempre xinte direto na seus meio. E eu creio que és alguém que sempre xinte direto na seus meio ali, não continua junto na jornada que tem por finalidade crescimento e desenvolvimento de Diabrava. No CRE, fala-nos de origem de nossa candidatura. Não vem exatamente para nos falar o porquê dessa candidatura. O que é que está na base dessa candidatura? Essa candidatura é uma candidatura que surge de seguinte maneira. Pessoas que têm partido, ou seja, que te identifica com o partido, tem estado a pedir durante
algum tempo, que aceitasse convite no sentido de candidatar ao cargo de presidente de Câmara de Braga. Pessoas de MPD, pessoas de PSDB, pessoas do CID, pessoas que, numa determinada altura, votava, deixa de votar, e pessoas outras que nunca votam. Comerciantes, pescadores, criadores de animais, agricultores, jovens, uns que foi meus alunos, outros não, da contracomita francesa. Não crebei recência, mas nunca sabe se não é candidato. Se porventura me decide candidata, nunca recência para não votar nenhum. Tá bom? E diante desse pedido ali que bata cria todo dia, está a vir a cada vez maior, me percebe mas o que está em jogo, mas aquilo que era a causa maior de facto, ou que é mesmo causa maior, é exatamente de Abraba. Por isso que essa candidatura, não tem que flanhar zelo permanentemente, ela é uma candidatura da sociedade civil. Não é uma candidatura partidária. Até porque a mim nunca é militante de nenhum partido. A minha militante das causas, e nessa circunstância em particular, a minha é militante de Diabraba e de Cabo Verde. Depois de analisar de facto aquele tipo de pedido, se proveniência, quem que está se atrás, então decide refletir mais a fundo se efetivamente, depois de 36 anos de serviços prestados a Brava, 36 anos, vive na Brava 36 anos, trabalha lá nativo 33, depois de aposentado, depois de reformado, se na verdade deve ou não aceita essa expressão popular que era forte, se deve ou não abraça essa grande responsabilidade de novo, de mais uma vez e ao mais alto nível, ganha contributo para aquela ilha que é a Coreia de Cabo Verde e que tanto mestre cresce e desenvolve em pé de igualdade com o resto da nação cabo-verdiana. Essa reflexão que fazer me só, me fazer ouvindo amigos, me fazer ouvindo família, me fazer ouvindo segmentos sociais diferentes, desde criança até desde criança. Às vezes não está arma, esquece, uma criança tem uma opinião, criança tem uma opinião também, e tem pontos de vista também igual a nós, ouvindo tudo isso e acumulando tudo isso, ponderando um conjunto de fatores, mas sobretudo em sintonia com a família e com tudo quem que está envolvido em minha vida, decide, sim, aceita vontade do povo. Decide sim, aceita, candidata nessa eleição autárquica de 2024 com perspectiva de ganha para trabalhar, trabalha para servir bravo. Não entende, mas tudo isso é um movimento cidadão, é um movimento da cidadania, ele é um ato cidadão. Servir é um ato de cidadania. Durante toda a minha vida, não tenho podido fazer um exercício cidadão interessante para Braga, interessante também para Cabo Verde. Essa perspectiva de candidatura é uma perspectiva interessante. Quando me percebe na sociedade civil, quando me percebe, mas esse apelo te congrega e te converge vontades diferentes e de proveniências diferentes, me fascina. Provavelmente alguma coisa se está a ser muito bem analisada. Situação de Braga se está a ser muito bem analisada. Provavelmente aquele grupo grande, ele é expressivo, é um número significativo de pessoas. Nunca está a falar todo o mundo. Nunca pode ter essa pretensa de pensar que tudo alguém de Braga fala em um candidato. Não. Tem que esse também que fala. E que esse que fala
merece também nosso respeito. Afinal, nos tem a democracia e assim é que a coisa funciona. Só tem um aspecto interessante que trafalhou-se. Essa candidatura tem no seu espírito, na sua essência, inclui todo mundo. Une tudo quem é filho de Abraba e, acima de tudo, faz com que toda a região tenha espaço, vez e voz. No setor dessa candidatura, com perspectiva de inclusão, de não discriminação, de não perseguição, de não vinga de ninguém e nem tem ódio de ninguém. De nosso ponto de vista, já passa essa etapa de política de vingança, política de perseguição, política de ódio, política de exclusão, política de divisão. Não se entende, mas essa candidatura ali, que está frente dele, deve, sobretudo, prima para a união, para a inclusão, para conceder tudo, tudo para vezes, oportunidade, vez e voz, peso dar contributo para um desenvolvimento harmonioso que ele deseja para Ilha Brava. Em primeiro lugar, sabe, grande homem que me tem pedido ele também a sua voz. A situação que já vai se dizendo, o senhor Amado, me conhece de longos anos, e também sua família, me conhece de longo tempo. Mas já vai, é que é grande, é que tem uma dimensão grande. Pessoa sofre com a situação. Já vai é pequenininho, nós é pouco de já vai. Mas naquela situação que já vai bastante, ele tem uma pequena história. Brava, tem dois freguesinhos, Nossa Senhora do Monte, mas se a casa de Jobedo, para que a doce freguesia? Se Jobedo, para prevenir, que é padrinho, madrinho, para que é grupinho que tem lá. A mim, Macau Velho, 2021, 2022, como hoje, se só sabe de agora. Transporte, que não fala na época. Saúde, que não fala na época. Segurança, que não fala na época. Porque já bravo que tinha que coisa de câmbio, de roubo. De agressão, que está gostando. Em termos de segurança, bravo, está completamente perdido. O trabalho, a autoridade, se o que tem prova, o digo fica. Se uma pessoa rouba o que é de bom, se o que tem prova, absolutamente, o digo fica de perder tudo. Nossa Senhora do Norte é freguesia, e meu, não só, lê-se um bocado afastado de lugar que nada está desenvolvendo Nossa Senhora do Norte. No tapete de Sr. Amado, que é fim da terra, com o nosso esforço, com o dente que está lá, quando ganha aquela eleição, quando trabalha com o diabo, como o nosso humano tem alguém capaz de trabalhar com o diabo. Era só isso. A mim fica de bravo, né? O mesmo bandido vai te somar. Não se fica consciente de dizer que um bandido seria capaz de na mas trabalha 3 anos na Brava, né? Foi secretário municipal de Câmara de Brava, era muito jovem, tanto Mapa Brava. A mãe de Brava, no 88, meu irmão, no 21. Só a mãe de Conchi, tinha uns 10, 11 anos, com ele de Tcharagalego, me dirigiu no ia junto para o monte, para a praia junto no Conchi, mas no Close Mass, canto Mapa Brava, de facto. Teve 3 anos de trabalho naquela Câmara como secretário municipal. Eu me ia, ainda faço sempre a minha segunda vida, Salina. Brava, Salina, minha coração também. E sempre que incluso pessoas de Brava conhecendo, essa francesa que está. Meu nome é essa francesa que está. É com muito orgulho de trabalhar aqui há 3 anos naquele dia. Eu estava muito jovem, não sei de lá porque vai continuar o meu curso na Portugal. E quando falei, eu sou uma latino conchinha com a mãe ali perto. A mãe é homem que, naqueles anos que tem a educação, a mão de educação no Ilha Cima Brava é aquele setor mais grande que tem, a educação. A mão de, ou ter de ir com meninos ou com pais de meninos. Só a mãe é um homem conhecido de furna a cachaço. Que tem uns homens que o veio e o famário bonito que é conhecido.
parecer uma amália também pretensão nunca é trabalhar na Câmara. Mas o destino de uma pessoa, às vezes revela. Hoje um homem está preparado, sim, não sabe, para modéstia que seja bravo, não continua a tapar de um amante. Sempre que vem merda de um continua a tapar. É um homem de fácil diálogo, é um homem que gosta de dialogar com alguém, boa conversação, é um alguém ideal para bater para a Câmara. Por quê? Porque bravo tem problema de fundos que outros ilhas que têm. Bravo é das ilhas mais isoladas que tem. Que negócio? Há 30 anos que vim sair de Brava, tinha a mesma situação que hoje Brava. E já tinha a altura de facto de ter alguém no poder na Brava que está de soco na mesa, sem necessário para Brava. E a mãe daquela Brava. A mãe nunca tem dúvida de que alguém sem necessário está de soco na mesa para o povo de Brava. Não tem briga. Não tem briga. Mas tem briga para pessoas de Brava. É sangue de dialogo. A mãe é que ela vem de sangue de dialogo. É sangue própria, é sangue xinta, é sangue flanão, é sangue flacê. Você trabalha na educação, que é o setor mais grande que tem. Como atrás de Câmara, Câmara tem todo o setor. Atrás de Câmara e educação a qualquer conselho que é mais grande. Se ele foi líder de educação, também na Câmara, se experiência está servindo grandemente. Nunca tem dúvida, se não esforça, se não dá indicação, se a mãe não vai para a Câmara, só tem a ganhar bravês. Obrigado. Posso também ter visto a Brava um dia depois do Presidente de Portugal. Portanto, vou ficar por ali, desejando sorte nos a fazer a tour com o nosso contacto, por exemplo, depois da Cacilha do Mal de Santa Fazenda, aqui a Mago. Assim, seja vitorioso e tenha grandes desafios para frente, junto com o nosso turno de estadio, junto com o trabalho, com o Obrigado. Partiu o Cavalheiro de Jabá. Partiu o Cavalheiro de Jabá, seja que partido for, ele é Cavalheiro de Jabá. Sobretudo quando não tiver o medo, se não une mesmo, que tem partido, que tem um governo que está sendo comprometido com aquilo que a União é capaz de mobilizar. Não une para mobilizar, não une para governo gente comprometido com o transporte, com a saúde, com o crescimento e desenvolvimento de Diabá. Não sei que tem um líquido de